Oi, gente! Tudo bem? Boa noite! Ó, galera, se vazou algum barulho de celular aí, não se assuste, porque aqui é assim mesmo, né? Eu tenho muitos convidados aqui hoje e esse barulho é só o começo. Tá bom? Boa noite! Muito obrigado pela participação na live. Compartilha, que tá no comecinho ainda. Tem aqui uns amigos, né? Eu posso falar assim que são amigos na música, no mundo fitness. Fitness, né? Que fala fitness, não é isso? Hoje eu trago aqui o pessoal, os organizadores e também participantes, né? Do Model Fitness Guarulhos 2018. Né, Alana? Oi, Tudo para bem? mim é um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Obrigada por poder falar um pouquinho desse concurso tão inovador que vai rolar agora em Guarulhos. Vai ser top. Já tá balançando. Já está 1.000 graus já. Que bom, que bom. Boa noite a vocês também São os que. nossos modelos lindos. Felipe. Alô, Felipão! Tudo bem? Seja bem-vindo, viu? Obrigado. Como é o nome da moça? Paloma. Alô, Paloma! Comendo clara de ovo e É bufando a muito. toa. É, amigão. É isso aí. Bufando, não. Não tem. Ó, sabia? Isso é impossível. Você comer ovo e não bufar. Claro que é possível. Sério? Claro que é. Você vai ficar também não é assim, né? Não solta? Com Não, ovo mas é. não exageradamente que não que nem falam, né? Você acha que. Você, já vou fazer uma pergunta logo de cara. Você acha assim? Porque o ovo, naturalmente, ele dá uma calibrada. E quando você come o ovo, você acha que o organismo acostuma e ele dá uma segurada, uma retraída? Sim. É? Após de quanto Não, tempo aí que ele eu dá uma sim, já dando uma retraída? resposta para ele à toa, né? Ah, eu não sei. Mas o bom é isso, o bom é ela entregar e dizer que a bufa dela vem à vera quando ela come muitos ovos. Gente, hoje eu tenho aqui um cantor maravilhoso, esse cara que é meu amigo de longa data. Longa data. Alô, William Peck. Tudo bem, Magrão, gente? Tudo bem? Prazer estar aqui, Diego. É prazer mesmo? É prazer total. Meu amigão, Vamos ó, que fazer. legal, só a mão parece, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Vamos fazer um som aqui, né? Ouvir algumas coisas de MPB. Magrão, mês que vem faz 1 ano do programa. Certo. E você veio com 11 meses. Demorou, né? É, mas Mas nunca é hoje tarde, vai né? valer Não, a nunca é pena e tarde, nunca é vai. tarde. Vamos fazer bastante coisa aqui, cantar um monte de música legal aí. Vamos começar então? Vamos, vamos. Pessoal entender o que está acontecendo aqui? Alô, pessoal de casa, compartilha aí, viu? Obrigado! Você disse que não sabe se não, mas também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim, te vindo o coração. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser. Se é assim, se tem que largar a mão do não, soltar essa louca despaixão, numa contra deste, só dizer sim ou não, você adora um sim. Eu levo a sério, mas você disfarça. Você me diz a ver se honesto horror e me remete ao frio que vem lá no sul. Insiste em 0 a 0, eu quero a 1. Sei lá o que está, não quer meu calor. São Zose, por favor, me empresta o dragão. Mas faça aprender japonês em braille. Do que você decide se dá ou não. Certo? Ah, danadinho, hein? Coisa boa, coisa boa. William, te chamo Diga. de William ou te chamo de Magrão? Me chama do que você quiser. Alô, Magrão. Quanto tempo você tá na música, meu querido? Falar de música, assim, eu não gosto de falar muito da data, assim, né?
tô um bom tempo já. Eu não vou falar. Não precisa falar a sua idade. Quanto tempo você acha que você. Desde que você aprendeu a tocar violão, a viola tocando? Não, eu toco desde 95, né? Comecei a tocar com 16, 17. 95? Anos. 95. Pô, você foi quase uns Mamonas, então. Aí na época eu comecei com pagode, né? Vim fazer abracei a causa do MPB assim, em meados de 2000 e tal, 2005. E comecei a fazer bastante coisa de MPB. Fiquei um bom tempo fora do pagode. Aí conheci uma galera aí de um grupo de pagode legal. Meio doido aí. E voltei pro samba, né? E agora tô nessa daí. Faço samba, faço MPB, faço samba, faço MPB. O importante é fazer música, né? Geralmente quando você gosta, né, de fazer música, independente do segmento que você vai atuando no momento, já te satisfaz, né? Não, é assim, na verdade a gente tem que trabalhar com o que a gente gosta, né? Eu tenho o privilégio de trabalhar com música, porque é uma coisa que eu gosto e uma coisa que me traz um lucro, né? Então, junta útil ao agradável. Essa parte é boa, viu, lucro, viu? Boa, boa. Né, Alana? Tem que ter esse prazer, né? E essa... você trabalhou, você tem que ganhar. Precisa, né? E quando se faz bem, tem que ser bem remunerado. Alana, me responde uma coisa. Dica. Como que surgiu essa ideia de fazer esse Model Fitness Guarulhos? Na verdade, eu sou uma ex-atleta, né? Sim. Hoje mãe de 3 filhas. Surgiu no desespero de querer fazer algo diferente. Porque depois que você foi mãe, você parou com as atividades, foi isso? Completamente. Eu tô há 7 anos sem entrar numa academia, onde eu vivi, né? Sem fazer qualquer exercício físico. A não ser quem não dança, segura a criança. Literalmente você segura a criança. Seguro. As crianças. E eu danço para todos os lados, né? Mas eu pensei, eu falei, eu preciso fazer alguma coisa, E nós temos uma loja em Guarulhos de suplementos alimentares. Ela passa o endereço aí. Iron Nutri Suplementos. Ela fica no Jardim São João, Avenida Riachuelo 593. Você que não nos conhece, só chegar. Vai ser muito bem-vindo. E depois que a gente... Eu fiz a artezinha do logo. Eu até lembrei do meu pai, porque meu pai que fez a artezinha da empresa dele. E eu fiz a arte... pensando assim, caramba, eu acho que esse negócio aqui vai ficar legal, que é uma anilha. E eu pedi para um moço fazer, ele foi e fez perfeitamente. E o Johnny foi e pintou. Só que ele pintou e ficou assim, animal de muito lindo. Ficou muito que legal. Top. E aí, quando eu olhei o resultado, eu falei, eu ia amar se eu ganhasse um troféu desse. Né, uma anilha linda, assim, ela parece de ferro mesmo. Uhum. E ela é escrito Iron Nutri, tem as 7 libras, né, do peso e tal. Falei, por que a gente não faz um campeonato? Aí o Johnny pegou e falou assim, amor, não inventa isso não. Não faz isso não, porque é muito trabalho, é muita coisinha. Eu falei, não, nada relacionado a um bodybuild, a competições de musculação, que era o que eu fazia. Sim. Né? Porque eu sei que é uma dificuldade imensa você chegar até um palco de competição, né? Você tem que estar perfeita, tem todo um processo, né? O treino, a dieta, enfim. Eu falei, a gente pode pegar as menininhas gostosinhas e os carinha da horinha da academia. Pra fazer. Por quê? Porque são pessoas que se dedicam, que gostam de treinar e que têm um corpinho legal. E outra, eu pensei em fazer justamente a questão do mundo fitness, literalmente. Não somente a musculação. Porque o pessoal tem essa paralisia, né, mental, no sentido de que, fitness é musculação. E não tem nada a ver. E não é isso, né? Não tem nada a ver. Fitness é o tiozinho que levanta cedo e vai fazer a corrida dele. Tem uma dieta razoavelmente balanceada. É todo aquele que faz uma atividade física. Esse é o fitness. Ah, entendi. Entendeu? Só que o pessoal pegou o lado dos maromba, o lado do pessoal que come marmita. Que apresenta um corpo, assim, isso, né? Para a sociedade, que fala, o cara treina. Ah, entendi. Mas, na realidade, o fitness é o mundo do esporte. E que equivale a todas as categorias. Então, o que eu pensei? Eu falei, eu não quero, eu vou fazer um concurso onde eu consiga trazer, nesse concurso, a menina que joga futebol, o cara que joga basquete, o cara que gosta de musculação, ou o cara que gosta daquele triátono lá, que o cara corre e tal, não sei o quê. É sequinho, é bonitinho, é modelinho, vai dar certo.
É o que rola. E rolou. E, meu, eu finalizei as inscrições já. A gente não está mais fazendo inscrições. Sério? Sim. Já tem uma galera. Até porque, o que, que eu fiz? O que eu não recebi, eu estou dando para eles. Tudo aquele carinho, aquela coisa de vai legal, ganhar legal. Foto, sim. Vai ganhar... Sabe? É que assim, você como uma ex-atleta, uhum. você sabe o que falta, né? Isso. O que você gostaria de ganhar, de repente. Uhum. O Johnny, ele tem 32 anos nessa área. É. Então, quando eu cheguei, ele já estava velho já. Tadinho. Né? Ô, Johnny, ô, não meu fala gato, assim dele. Eu te amo, meu Master 2. Master 2 é 50, de 50 anos acima. Ah, é? É, então, cara. Ele já está aí, né? Já, tá com 50, vai fazer 53 esse mês. Master 2 e um ponto, vai. É. Então, e o legal, a gente conseguiu pegar a menina que dança, a menina que luta, tem uma menina que vai entrar com cinturão de boxe, que ela ganhou. No Campeonato Brasileiro. E onde vai ser, Ana? Vai ser na Casa Del Lago Eventos. Gente, ali na... Na onde? Lago dos Patos. Lago dos Patos ali, é, né? Bem em frente ao campo. Que legal. É um casarão de eventos. É muito top lá. A gente vai fazer um desfile por cima da piscina. Oh, que show! Aqui vai ser muito legal. E como é mês que vem, ainda vai estar... Certeza que vai ter sol. É... Aliás. Apesar de que é à noite, galera. Ah, vai ser à noite? Vai ser à noite, é todo um show. Então vai ter lua nessa bagaça. Vai. Só de raiva. Vai sim, vai ter muito som bom, porque a gente é chato. Que legal. Vai ter a nossa madrinha, meu. O pessoal que, de repente, não só quer assistir. Como que funciona? Perfeito, perfeito. Não, eu não vou cobrar nada a entrada. É VIPão? É VIPão. A única coisa que eu vou pedir é para que você se esforce. Que leva whey protein pro pessoal. Um quilo de alimento. Ou uma barra de cereal. Isso daí até vai ter, né? Porque a gente teve muita galera legal que nos apoiaram, né? E poxa, tá suprindo a gente em tudo nesse caso, que é a CR Nutrition. E outros, eu tenho Força Total. Tem uma galera muito legal, assim, que se envolveu. E, meu, vai ser à noite, 7 horas da noite, não vamos cobrar nada, é um quilo de alimento não perecível justamente nós pra gente... Nós não vamos cobrar nada. É tudo free, pra ver essa galera bonita aí, ó, desfilando. Dedicados, né? Com certeza, eu falo pra eles, dedicados. É o show deles que vai fazer toda a diferença. Bacana. A gente vai se montar, tá se matando lá pra deixar eles... Vai chegar lá, vai ter que se jogar. Show de bola. A gente vai conversar muito sobre o Model Fitness Guarulhos, que acontece dia... 14 de abril, às 7 horas da noite, Casa Del Lago Eventos Guarulhos. 14 de abril. Casa Del Lago Eventos. É. Vamos de música, William Peck, o homem da MPB hoje em dia. Vamos cantar uma música. Na verdade, a gente cantava no grupo lá, né? Bora! Estranho te olhar dentro dos olhos e ver na minha frente tudo o que eu sempre quis. Eu era diferente nos outros caras de 20 anos. Você é uma chance pra eu ser feliz. Eu era simplesmente mais cara apaixonado. Seu coração não ia ser ninguém. Mas é exatamente quando a gente está cansado que o coração distrai, então a sorte vem. A sorte vem. Faz assim, te dou meu telefone. Você me disse seu nome e a gente não se vê. Não faz assim, não diz que vai ligando e some. Me deixa ser seu homem e venha ser. Você me tem fácil demais e não parece capaz de cuidar do que possui. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz.
mas me disse vá e eu não fui. Não faz assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. Não faz assim, não faça nada por mim. Não vá pensando que eu... Coisa boa, hein? Legal demais. William, William, você, claro, no MPB, bem solo, né? É mais fácil de você lidar com a música assim? Porque o grupo, várias cabeças pensando, você consegue administrar melhor fazendo solo? Quando você trabalha sozinho, tudo gira em torno de você, né? Então, a responsabilidade é maior, eu acho que a dedicação é maior. Então, mas assim, é bem mais gratificante, porque você consegue descobrir exatamente o seu trabalho com violão, com a voz, entendeu? Então, assim, você consegue encaixar melhor o seu trabalho, entendeu? Vamos supor, com banda, foge muito algumas coisas assim, em relação à música, por exemplo. Detalhes que talvez você faça com voz e violão, você não consegue... E aí eu te pergunto, detalhes tão pequenos de nós dois? Detalhes tão pequenos de nós dois, né? Com a banda, você consegue camuflar alguns defeitos, assim, né? E voz e violão tem que ser uma coisa perfeita, né? Por mais que você não seja perfeito, mas você tem que sempre procurar a perfeição. Fica muito próximo ao perfeito, não é isso? Exatamente. Que legal. Coisa boa. E aí, Alana, conseguiu compartilhar com o pessoal? Tô louca aqui. Tá milhão? Gente, ó, nossa live toda terça-feira, graças a Deus. Lembrando que mês que vem, abril, programa Diego Paredão Convida faz um ano. Não sei o que vamos bolar ainda, o que vai acontecer. Se tá fechando com Roberto Carlos ou com Exalta, sei lá. Mas aí vai acontecer alguma coisa muito boa. Compartilha a nossa live, dê essa moral pra gente. Pessoal aqui do Model Fitness, aqui hoje também, William Peck. E vamos falar da nossa caixa premiada. Eita, essa caixa é muito boa. Michael. Tios Benz. Ó, se liga. Vamos começar aqui, ó. Quem acertar o que tem aqui dentro, qual o valor que tem aqui dentro, falando de academia, vai levar hoje 3 meses grátis na Forma Academia, lá no Paravente. Nossa, tá vendo só? Tem olha que bacana, falando... Tem uma participante, que é professora lá. Ah, é? Tem, a Liliane. Tá vendo só que mundo pequeno? Legal, demais. Lá do Paravente. Então, quem acertar aqui vai ganhar hoje 3 meses grátis e também 2 vinhos maravilhosos do Vinho Guedes. Ó! Oh. Os participantes, eles ganham... Gente, vinho. Deixa eu falar uma coisa. Falando de bebida agora, né? Eu tava tomando aqui um golinho de chá de cevada. E aí eu pergunto, classifica vocês o quê? Fitness, bodybuilder, como que funciona isso daí? Fitness. Bodybuilder, ele e vocês tem não podem ver, ou são puro malte, ou vinho, ou a cachaça do alambique? Eu tô focada em participar do IFBB, ser atleta mesmo. Então, foi minha escolha não beber mais. Não pode Nunca beber. Bebi, na verdade. Por exemplo, você vem um mês, né? Um exemplo. Ali ralando, dieta e tudo mais. Se no sabadão você for no noivado e tomar uma champanhe, vai atrapalhar o corpo? Não vai. Mas não? Eu não... É uma escolha, né? É uma escolha. E serve pra você também? Você então, tem cara de beberrão, hein? Já fui. Não dá pra mentir, cachorro, né? Véio. Mas o que acontece? Na luz do palco, aquilo vai fazer diferença. Entendi. Aquele docinho que você comeu vai fazer diferença. Entendeu? Então, assim, se a gente treina... Se hoje aqui eu... Sai daqui, comer um monte de lanche, amanhã, quem me viu hoje, vai falar, cara, tá o mesmo. Mas pra você... Julgando, e pra mim, faz diferença. Dá aquele detalhezinho na pele, ela emborracha. Meu, é uma coisa que eu vou te explicar. Mas se você comer e não postar, o juiz fica sabendo? Ele vai ver. Diferente nas luzes e tudo mais, ele vai ver. Na verdade, no caso deles, eles têm uma competição dia 14 de abril.
Entende? Sim, tem que estar então, focado assim, total. Tem, eles têm uma data, que nessa data eles vão ser o show do lugar. Então, assim, eles vão ser julgados. Então, é óbvio, não é aquela coisa, nossa, o corpo tem que estar perfeito, mas quem já tem essa visão, essa mente, é óbvio que se destaca. Entendeu? Porque o julgamento lá no dia é o quê? É a desenvoltura na passarela, porque é um model fitness, não tem poses compulsórias como um bodybuild tem. O que, que é pose compulsória? Pose compulsória são poses... O pessoal que está em casa, no celular, no banheiro agora, assistindo a gente. É lógico que é, eu levo o celular pro banheiro. Não, então, sim, são poses que, onde os jurados fazem o seu julgamento. No bodybuild, tem o momento das pessoas ficarem em pé. Pode ficar em pé? Pode. A cabeça cortou um pouquinho, mas tá bom. Olha que eu sou grande. Ah, agora ficou legal. Gente, poses compulsórias. Tem a parte, você tem que mostrar para os jurados a sua parte de frente. Então, tem algumas poses. Frente, lado, costas e depois o outro lado. Então, assim, você parece um frango de padaria girando e eles te analisando. Boa, boa, boa. Entendeu? No models, não. Models é... Ela vai entrar na passarela... Vai desfilar, vai sorrir, vai fazer a pose que ela quiser, que vai favorecer ela, é óbvio, e ele também. E o julgamento já vai ser diferente. O julgamento vai ser a desenvoltura, como ela está... Meu, ela está curtindo. Nossa, tem um corpo atlético bonito, ela é gostosa. Nossa, está legal. É, tem uma plástica legal. Entendeu? Ela tá nervosa, mas ela tá sorrindo. Sabe assim? Entendi. E vai ser bem light, mas... É igual eu falo bastante, até para todas as meninas que estão participando e os meninos também. Você pode ser o cara mais perfeito do mundo. Não é o meu fisicamente, caso. Fisicamente. Ah, né? Porque tá. Todo mundo se preocupa com o físico. Mas se você chegar lá e travar, não adianta. Não adianta. O cara que está com o corpinho mais embaçadinho, ele vai tirar de letra, porque a simpatia dele vai fazer com que todo mundo olhe, todo mundo curta, porque é o carisma, justamente. E a questão então de... isso também entra em cena? Sim, porque é o Models Fitness. E até mesmo no bodybuild, eu sempre dei trabalho, porque eu tinha esse meu jeito aqui. As meninas tudo lá tremendo, tipo, não sei o que, e eu tudo... Solta, né? Por quê? Relax. Porque, gente, ou vai ou racha. Eu me matei, vai, um ano para estar aqui. Agora eu vou curtir, porque não vai depender de mim, vai depender daquele lá. Legal. É isso. Gente, ó, esse assunto de fitness... Né? É muito gostoso. Não é fitness, né? Fitness, não é isso que fala? É, aqui é fitness. É fitness. Eu aprendi a falar isso daí, sabe aonde? No Google. É, eu coloquei lá para pronunciar e aprendi lá. William, você tem praticado algum exercício depois dessa galera falando aí? Só instrumental. Ah, os dedos, né? E você acha que o dedo, ele caleja... Ele enferruja ao longo do tempo? Nossa, melhora? Para a gente que toca muito tempo, a gente já não sente a dor. Um exemplo, a gente que faz 2, 3 shows no dia, igual a gente faz às vezes, chega no último show assim, tá bem machucado o dedo, né? Tá bem machucado, né? Só que assim, se você fica muito tempo sem tocar, automaticamente atrofia. Né? Aí volta a doer, né? É igual um treinamento. É um treinamento. É. E qual é o esporte que você mais se simpatiza? Cara, eu não sou muito de esporte, não. Nadinha? Nada, cara. Eu treinava quando era fala que você é, meu. Não, quando eu era menor, eu cheguei a treinar basquete e tal. Mas foi pouco, assim, né? Mas é porque eu vivi minha vida na música foi desde os 15 anos de idade. Então foi muito intenso, entendeu? Ah, então tem então muito eu sempre toquei na noite desde os 15 anos de idade. Né? Então mais uma música que você toca na noite, que você encanta os corações. Love Song. Simplesmente me abrace. E quando eu estiver louco, subitamente se afaste. Quando eu estiver fogo, suavemente se case. Ah, ah. E quando eu estiver triste, simplesmente me abrace. E quando eu estiver louco,
subitamente se afaste. Quando eu estiver bobo, sutilmente esfarce. Quando eu estiver morto, suplico que não me mate, não, dentro de ti. Dentro de ti, mesmo que o mundo acabe, enfim, dentro de tudo que cabe em ti, mesmo que o mundo acabe, enfim, dentro de tudo que cabe em ti, é. Eita, William Peck, hein? Ô, Magrão, me fala uma coisa, ó. Tem, lógico que por fazer MPB e tudo mais, tem alguns cantores que a galera mais pede, né? Qual que é? Na noite, aí nos barzinhos, casal. E é aí? Assim, é que é, ultimamente a galera vem com esse negócio do sertanejo, o MPB ficou um pouco mais escondido, né? Mas assim, o pop rock ainda é bem pedido. Legião, o pessoal pede bastante coisa. Capital, o pessoal Jota Quest, o pessoal pede muito, né? Essas são as bandas que mais o pessoal gosta de ouvir, né? Faz uma pra nós. Dessa galera aí. Deixa eu ver. William Peck, programa Diego Paredão. Meu caminho em cada manhã, não procure saber onde vou. Meu destino não é de ninguém, eu não deixo os meus passos no chão. Se você não me entende, não vê. Se não me vê, não me entende. Não procure saber onde vou, se o meu jeito te surpreende. Se o meu corpo virasse sol, minha mente virasse sol, mas sobe, sobe, sobe. Passado inteiro e fizesse parar de chover nos primeiros erros, meu corpo viraria sol, minha mente viraria, mas sobe, sobe, sobe. Pessoal mais pede. Mais pedem. E quando o pessoal pede uma música que você não tirou ainda, qual que é a desculpa? Não, você tem que ter uma saída de mestre. Tem que ter um molejo, né? Você tem que ter uma saída de mestre. Fala que vai tirar, na próxima semana toca. Ah, tá. Você não fala que vai tocar no final do show. Não. É porque assim, na esperança do cara ir embora mais cedo. Não, você fala assim, meu, não sei essa música, da próxima semana eu toco, né? E vai tentar tirar a música na próxima semana, né? Você sabe muito bem como que é isso, né? Sei um pouquinho. Ô, William, qual que é o cantor que você mais gosta, que você tem o prazer de tirar as músicas dele, assim, no dia a dia, no show? Para o show.
Cara, é assim, ó, eu particularmente gosto muito de Jorge Versilo, né? É, para mim é a minha maior referência. Djavan também, Pedro Mariano, mas Jorge Versilo para mim é a minha matriz assim de só a direção, né? Para mim, você foca, o estilo que eu gosto. Que você gosta. É um estilo mais suave de canto e tal, né? É o que eu gosto de fazer. Legal. Vai preparando uma dele aí. Enquanto isso, eu vou falando com eles aqui, desse lado direito. E você vai preparando aí, Jorge Versilo. Alana, me fala uma coisa. Sim. Quando você pensou em fazer esse concurso, né, no caso? Sim. Você limitou a quantidade de pessoas, de inscritos? Então, na verdade, eu sempre, quando eu penso numa coisa, eu penso nela muito antes, muito antes. Do começo ao fim. Isso. Então, assim, por já ter participado de muitos concursos, muitos campeonatos, eventos, eu sei que, assim, aquele evento, ainda mais nesse ramo, por mais que tenha crescido, nunca é cheio. Porque não é uma coisa conhecida. As pessoas vêm lá, Arnold Classic, né, que é agora, que está vindo para o Brasil e tal. É, na questão desse model fitness, o que eu pensei? Até justamente por não colocar para ninguém pagar. Por quê? Para que eles tenham vontade de não pagar nada, vamos lá ver qual que é. Uhum. Entendeu? E aí conhecer essa diferença, o que é, e prestigiar essa galera. Né? Então, assim... É muitas coisas que a gente vai pensando ao longo do tempo, assim, estava até conversando certinho. Eu limitei completamente. Por quê? Eu vi que já tinha uma galera e que tinha todas as categorias que eu coloquei. Sim. Então, para mim, está ótimo. Eu não quero um negócio, nossa, tem 20 atletas em cada categoria. Não, não quero. Até não porque eu nem imaginei isso. Eu imaginei o quê? Se eu conseguir colocar 5 em cada categoria, porque eu sei de onde eu vim. Tem categorias lá fora, até nesse ramo, fitness, que assim, não tem. Tem você e você. Ou você, sim, e mais um. Ah, eu fui vice-campeã. Ah, só tinha 2. Mas rola. Rola, rola. Porque é difícil, nem todo mundo quer, nem todo mundo consegue fazer uma dieta, nem todo mundo consegue ter esse mínimo de regrinha que eles têm aqui. É dedicação, na verdade. Dedicação, né? Eles dedicação. Não têm. Eles têm a vontade, mas eles não têm a dedicação. Ou o que aconteceu no Models? Muita menina linda, que eu sei que ia arrasar, só que desistiram. Por quê? Vergonha. Ai, vai por biquíni? Ué, mas você não vai pra praia, meu? Ah, na praia tá todo mundo de biquíni. Eu falei, ué, mas lá tá todo mundo também. Então, assim, vocês vão se rasgar. Pequenos detalhes, né, que acaba sendo... Que tirando crucial, a oportunidade. É bobeira. Até porque tem um Master 2, ele tem 52 anos. E ele vai estar lá. Vai desfilar de bermudão, depois vai entrar de sungão. As meninas, elas vão entrar também 2 vezes. Vai ter a parte do top, shorts e tênis. E depois a parte do biquíni e do salto, que é onde vai mostrar a mulher. Entendeu? Então, assim, vai ser muito legal. Gente, não fiquem de fora. Vocês, cagonas, que ouviram isso o dia inteiro. Eu falei, vocês são tudo cagona. Vocês vão se rasgar, porque vocês vão ver as bonitonas, gostosonas lá. E vão falar, caramba, devia estar ali. Mas isso é para você aprender. O ano que vem você vai estar lá. E vai curtir. Então, justamente, o que eu fiz? Vou fechar essas inscrições, mas todo mundo, caramba, mas já? Sim, já. Porque eu gosto de tudo muito certinho. Por mais que a gente vai errar, então erra no pouco. Verdade. Entende? Então, eu fiz assim, coloquei, vamos fechar as inscrições? Vamos. Dia 18, a gente já tem que fazer as fotos do evento. Porque tá tendo, o negócio é chique, gente, não é boqueta. Eu nunca participei de um evento assim. É isso que eu estou falando. Ainda mais na sua cidade, né? Não, justamente não. Tive que pagar pau fora. Entendeu? Então, assim, eu nunca participei de um evento desse. Nunca ganhei o que eu vou prestigiar essas pessoas. E está sendo legal. Eu nunca ganhei nem foto. Para eu competir, quando eu competia, pergunta se eu tinha foto legal. Não tinha, porque era o Johnny lá. Vai! E tentava tirar foto. É cada foto terrível. Não, eles vão ter um profissional lá que vai tirar foto deles dia 18 lá no Beco do Batman. Olha que chique. Tá vendo só? Lógico, eles merecem. Antigamente não tinha isso, né? Não tinha. Agora é só curtir. Então, como eu não tive, eu vou prestigiar eles nesse sentido. Ô, Alana, e você acha que essa nova era do CrossFit, né, que fala funcional, tem alguém que vai participar, que frequenta, né, que pratica isso daí? Tem o Lucas, ele é do CrossFit.
E ele até ia vir, né? Mas teve. Eu sorteei, para não escolher ninguém dos modelos, para não ficar aquela coisa, né? Eu achar sorteei, que é panela, né? Isso, é uma encheção de saco, meu. Aí você sorteou. Então, o que eu fiz? Eu fiz um vídeo, sorteei no grupo lá e falei, ó. Legal. E aí o Lucas que ia vir, que é esse do CrossFit. Eu acho bacana, infelizmente veio poucos, mas eu sei que tem mais. Mas o ano que vem eu sei que vai bombar esse negócio. Sim, sim, sim. Eu não vou nem precisar ficar pedindo. Não vou, vai, não, não vai. Vou. Naturalmente vai acontecer. Vai, mas ó, vou te falar. A nossa madrinha do evento, ela é muito top, gato. Ela faz tudo isso aí, CrossFit. Fala o nome dela aí pra pessoal. Flavinha Bonaceia, você é uma gata. E é de Guarulhos. De Guarulhos, Guarulhos também? Guarulhos. Ela é... uma modelo fitness e ela é perfeita. E ela disputa para fora? Não, ela não disputa. É a qualidade, é a vida, é o estilo de vida dela. É o estilo de vida dela, que bacana. E ela corre, ela dança, ela pula. Ela... Eu percebi que isso... Percebi não, a gente vem colocando na cabeça que isso é um estilo de vida, né? Sim. Não é, antigamente você pensava assim, quando o cara ele é fitness e tudo mais, é para disputar um campeonato. Hoje não, você consegue colocar na cabeça... Qualidade de vida, é um estilo de vida, é uma escolha, uma opção. Então, Você era obeso, você falou para mim. 112 quilos só. Qual a sua altura? 1,85m. Já considera obeso, né? Não, assim, medicinalmente falando. Aqui é o doutor, filho. E aí você resolveu por quê? Ingressar Olha, pra a esse, verdade é por injeção de um amigo. O cara falava assim, meu, você é todo grandão, você tem que treinar, você precisa ir lá, é bacana. Eu falava, cara, onde que eu vou pagar pra pegar peso? Você tá ficando louco. Na minha mentalidade, visão fechada, era isso. Pagar pra pegar peso, pra ser forte, pra ficar bonitinho. Não, meu Deus do céu, isso é doentio. Você viu uma foto de um cara fitness bombado, que você fala, Deus, esse cara tá louco. Eu vou curtir minha balada, meu rolê, vou beber e tudo Sim. mais. Entendeu? Mas depois que você entra ali, a coisa muda. Você vê o prazer. E depois que o seu corpo aparece alguma mudança, acabou. Acabou. Te dá um gás. Você começa a se comparar. Opa, peraí. As coisas são um pouco mais fáceis do que eu imaginava. Entendeu? É igual a Paloma. É mãe. Eu sou mãe. Tem uma filha. Qual a idade do seu filho? Filha. Filha, Coraline. Ela tem Como? Coraline. Linda, maravilhosa. De onde você tirou esse nome? Do La Casa de Papel? O que foi? É a poeta, okay. Cora Coralina. Ah, aí eu tá, que Coraline. Legal. Tá bem inteligente. Não, muito. Vou te falar que é a primeira vez que eu escuto esse nome. Tá vendo? Eu sabia desenhos. Super desenhos? Diferente. Não. Então, eu só assisto Chaves, então ela não tem esse nome aí. Ela vai fazer 6 anos agora em abril. E eu sou mãe. E eu sempre malhei, assim, mesmo antes de eu ter ela, eu sempre malhei. Malha há 9 anos, mais ou menos. Aí me separei, divorciei e comecei a focar mais em mim. Sim. Entendi. Aí eu tô aí. Obviamente que não se arrepende de viver esse mundo, né? Nossa, tô amando. Quero ser atleta. É que legal. A minha meta. Mas o fato de você abrir mão de muitas coisas, né? Não digo de festa, mas chegar lá no... Não tomar um chope, um vinho, comer uma coxinha, nossa, gente. Ah, isso um é enroladinho. Para algumas pessoas, isso é uma felicidade. Para mim, felicidade é uma fruta, é saudável. E assim, quando você vai numa festa, você leva a sua alimentação? Eu como antes, quando eu sei assim, que eu vou ficar muito, assim, pouco tempo, eu vou como antes. E para não... Tomo um suco, uma água, esse, fica chata também, né? Esse negócio do dia do lixo, para vocês também funciona ou não? É bem raro comer besteira. Só que eu vou te falar, essa é uma questão... Em questão de educação alimentar, isso é uma coisa muito legal, até para vocês que têm filho também. É. Meu, porque é aquela coisa que a gente estava conversando. A gente vai ver isso lá na frente. As minhas filhas, sabe como é que elas chamam o McDonald's? Mac lixo infeliz. Nossa! E não é porque eu falei. Mas não deixam de comer. Não comem. Ah, que bom. Elas não comem, não é porque eu falo não vai comer, é porque elas não comem. Porque elas estão tão acostumadas com isso, com essa... Você dá batata doce para elas? Dou. No café da manhã? Não, amassadinho assim, banana. Clara de ovo, só a Selena come. É porque assim, é o costume. É o costume. A gente tem... Sua filha dança, canta como você. Isso. A minha filha dança, come o que eu como. Verdade.
Então, não é, ah, minha filha só come lixo, não sei o que está acontecendo. Você come lixo. Para ela comer, você come lixo. Verdade. Ela não vai lá comprar, quem compra ela não você. Sabe que existe, né, se você não apresentar para ela. Sim, senhor. Não, mas, ah, mas é uma criança. Não, tem aquelas coisas. Tem o tempo certo também, né? Sim, mas é óbvio que você vai jogar, você vai começar a centrar e mostrar para ela o certo e o errado. Está certo que sempre vai ser o errado mais gostoso, o mais cheiroso, o mais delicioso, né? Mas a gente vai tentando, né? Não vai, a gente não está moldando um bichinho. Claro que não, é. Né? Eles têm a opção também de escolher Sim. o que eles vão querer e tal. Porém, você já vai mostrando o caminho bom, né? Porque é um caminho certo. É que a gente tem esse vício de comer, né? Fast food, o caramba. Usar droga. Tomar cachaça, né? E essa não é a parte boa, então... Não, ainda mais, ó, vocês na noite, eu imagino o quanto é difícil, né? Porque hoje em dia tem academias 24 horas, mas assim, igual eles vivem, eles começam a trabalhar à noite, né? Tem o Camilo. O Camilo ele era todo montadinho, todo bonitinho. Hoje agora. Não tá, não consegue. É, porque não consegue regrar. Muito a gente que trabalha à noite é a vodka. Então. Né, William? Meu, depende da pessoa. Quem não treina, é difícil você ter uma opção de se alimentar. Ainda mais para quem treina. Você não tem opção. Se você sair e não levar uma marmita, você não come direito. Não come. Imagina para quem tá na noite, que vai trabalhar, se alimenta do que vem. Do que vem. Não é verdade? E depois fica com gastrite. Além de tudo, né? Não é só o corpo negativado, entendeu? Né? Para você ver o quanto é ruim. O quanto é ruim. Agora é moda, agora é gostoso, agora é bonito. Hoje, antigamente, quando eu andava assim, eu lembro que quando eu comecei a faculdade, eu abri a marmita lá para comer o ovo. Nossa, me julgaram. Nossa, menina, você é louca, não sei o quê. Mas hoje é chique. Juju Salimene tem todos os tipos de marmita na Verdade. Bolsinha dela. Leva na bolsa e tudo então, mais. Então, para você ver como a mídia, ela transforma umas coisas. O que era feio, agora tá lindo, porque antes eu era horrorosa. Hoje, a modelinho fitness é gostosinha, bonitinha. Então, muda, né? Ô, Diego. Diga! Porque a gente fala assim, quando a gente fala de educação alimentar, pelo menos eu vejo isso. Não é só o comer também, né? É o beber também, né? Sim. Um exemplo... Beber quando nasce. Mas, não, é que assim... A gente gosta... Um exemplo, eu particularmente, eu amo Coca-Cola. Eu adoro Coca-Cola. Não, mas, cara... Mas é uma opção... É uma opção que você tem que fazer. Até você tem que eliminar, parou, não é? Ou não? Tem que eliminar o refrigerante, né? Sim. Porque faz muita diferença? Total. Eu posso falar com propriedade. Por quê? Eu era uma viciada em Coca-Cola. Eu era viciada. Eu gostava do finzinho dela, colocava na geladeira para congelar e batia. Quem gosta, gosta assim. Ô, louco. Bem louco. Meu pai é assim. Bem louco mesmo. É bem louco. Eu era isso. Sério, aí o que eu comecei a fazer? É óbvio, depois que eu comecei a fazer essa dieta e entender o que é uma reeducação alimentar, aí é outros 500. Aí eu descobri que o que eu gostava não era o gosto da Coca-Cola, mas era a sensação do gás. Então eu... Não dá um isqueiro pra lá, não. É verdade. É, e aí o que eu comecei? Eu comecei a trocar, eu comecei a tomar água com gás. E eu via que me satisfazia. Você gostava do gás? Era o gás. Então, quando você era numa festa de criança, aquele bexiga com gás zero, você levava tudo embora. Não, não. Mas, assim, em relação à Coca-Cola, se o gás dela acabar, você toma ela com a delícia que é? Não, nem toma. Então, o que faz a diferença ali é o gás, é a sensação de... E depois se arrotar... Mas vou te falar uma coisa. Podem falar o que for, mas quando você está de ressaca, a Coca-Cola, ela salva. Ela salva, não salva? Eu lembro. Quando eu bebia, realmente era... Quando eu bebia, eu já, apesar de já gostar... De manhã? Filho! Você... Não é bom demais? É, para você ver que a gente se reeduca. Mas então. E vai se adaptando aí às novas formas. Vai se adaptando e ficando muito bom. Não, eles até dia 14 estão assim, ó, lindinhos. Não vai pedir para tirar a camiseta? Já. Porque senão, espera acabar a novela. Isso aí, ó, logo mais. Ó, gente, eu quero dar um recado rapidinho. Lembrando que sábado agora tem uma festa muito bacana. Que quem vai estar organizando é o quem? Rede Gira Brasil. É aqui onde eu tô hoje, coisa boa. Lá no Splash Bar.
a partir das 16 horas, é isso? O Lombardi Branco, tá aqui pra mim, ó, só a mão aqui do Muffet's Baby, vem cá. Quem vai estar lá? Wilson Malícia, Voraz, Vagninho do Negritude, Vagninho do Gamação, Grupo Se Liga, é, Ousadia, Pedindo Bis, Breno, que esteve aqui semana retrasada, irmão do Pericão aí, 25 anos de Catinguelê, é demais. Alô, Sandrinho, aquele abraço, hein? Fino Trato, Papo de Samba, Encontro de Gerações. Faltou só um pedacinho aqui. Gente, ó, vai ser muito bacana essa festa. Das 4, das 16 horas às 22? 20, aumentou mais uma agora? Pessoal, Zona Leste em peso, Zona Norte. Então vai ter uma festa muito bacana com vários sambistas, pagodeiros, no Splash, sabadão agora, a partir das 16 horas, é isso? Rua Amador Bueno da Veiga, 4870. Tá bom, gente? Só chegar lá e falar que você vai curtir a festa da Rede Gira Brasil com esses meninos maravilhosos. Não é não, Muffet Baby? Vamos de música, William? Pode ser? O que você quer? O que você quiser, põe uma agita aí, vamos acordar o pessoal em casa. Vou cantar uma música que a gente cantava lá no... Aonde? No Pagodão. No Fredão? Fredão. Não precisa mudar. Essa música é linda, hein? Vou me adaptar ao seu jeito, seus costumes, seus defeitos, sim, suas caras, que mudar lá. Não precisa mudar. Vou saber fazer o seu jogo, saber tudo do seu gosto, sem guardar nenhuma mágoa. Sinto que no final fica tudo bem. É sem se ajeitar na cama pequena, te faço poema, te curvo de amor. Então se adormece, meu coração enobrece, e a gente sempre esquece tudo que passou. Então se adormece, meu coração enobrece, e a gente sempre esquece tudo que passou. Não precisa mudar, vou me adaptar ao seu jeito, seus costumes, seus defeitos, assim suas caras. Não precisa mudar, vou saber fazer seu jogo, deixa tudo do seu gosto, sem guardar nenhuma mágoa. Sim, eu sei que no final fica tudo bem. A gente se ajeita na cama pequena, te faço poema, te curo de amor. Então, e a gente sempre esquece tudo que passou. Então se adormece, meu coração enobrece, e a gente sempre esquece tudo que passou, tudo que passou. Oh, oh, precisa mudar. Não precisa mudar. Não precisa mudar. Não precisa mudar. Não precisa mudar. Vamos de música. Por você, passaria tango no teto, limparia os trilhos do metrô, eu iria a pé no rio a Salvador. Aceitaria a vida como ela é, viajaria praz pro inferno, tomaria banho gelado no inverno. Você precisaria de beber, você ficaria rico no mês, eu dormiria de meia pra virar. Eu mudaria até o meu nome, eu viveria em greve de fome, desejaria todo dia a mesma mulher. Por você,
você, por você, por você. Seguiria até ficar alegre, pintaria todos os céus vermelhos e teria mais herdeiros que um coelho. Eu aceitaria a vida como ela é, viajaria pras pro inferno, tomaria banho gelado no inverno. Por você, deixaria de beber. Por você, ficaria rico no mês. Eu dormiria de meia pra virar. Eu mudaria até o meu nome. Eu viveria em greve de fome. Desejaria todo dia a mesma mulher. Por você, por você, por você, por você. Coisa boa, William Peck, Diego Paredão convida, coisa boa, demais. Quer mais uma? Só um minutinho, é muito bom, né, quando ele começa. Ó, pessoal, qual o valor que tem na caixa premiada hoje, valendo 3 meses de academia? Olha, grátis, na Forma Academia do Paravente, fica na Rua Ernesto Nazaré, 206, Paravente, tá bom? Valendo aí, e também 2 vinhos deliciosos do Vinho Guedes, que sempre está com a gente fazendo parceria, e muito bom também. Vou falar aqui mais um merchan rapidão. Odonto Clinic, Unidade Guarulhos, Timóteo Penteado, número 63, e o telefone de lá é 2443-4243. Lembrando que lá você não precisa ter nome limpo, nem cartão de crédito, lá faz boleto, mesmo com o nome sujo, então você pode ir lá, tá bom? Vai pagar, hein, gente? Oxente! Né? Clareamento, aparelho, tudo que você quiser na parte odontológica, precisar, na Odontoclinic eles vão fazer para vocês. Certo? Então, ó, tá aparecendo aqui agora, que eu vi, o Luan Santana saiu, porque ele rompeu já o contrato. Acabou o contrato dele. O que você quer para mim, Lombardi? Espera aí, gente. Deixa eu ver aqui. Eu gosto assim quando ele deixa com... Gente, obrigado pela audiência, pessoal. Eu não tinha nem visto. Mais de 350 pessoas aqui online, ao vivo, pra gente. Ó. Então, pediram música. Vamos de música. Batemos o recorde hoje, hein? Lembrando que mês que vem, um ano de Diego Paredão convida. O que você quiser, William. Chega de fingir, e não tenho nada a esconder, agora é pra valer. Acho que o véio, não tô nem aí, não tô nem aqui pro que dizem. Eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo, pode encostar sua mão na minha. Meu amor, deixa o tempo se arrastar. Alô, caixa premiada, vem aqui ao vivo. Meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh, meu bem, acredite no final. Meu amor, teus sinais me confundem da cabeça.
cabeça aos pés, mas dente de fora. Teu olhar não me diz a quem tu és, mesinha te de fora. Te devoraria a qualquer preço, porque te ignoro, te conheço. Quando chove, quando faz frio. Noutro plano te devoraria tal Caetano, a Leona do Ticá. É um milagre tudo que Deus criou pensando em você. Fez a Via Láctea, fez os dinossauros. Sem pensar em nada fez a minha vida e te deu. Sem contar os dias que me faz saber te jogar na solidão. Mas se quer saber se eu quero outra vida, não, não. Ah, parabéns, parabéns, coisa boa, ainda. Boa, né? Demais, demais. E você faz MPB com gosto, né? Cara, eu acho que assim, tudo que você faz... obrigação. É, tudo que você faz de coração, com paixão, né? Aí tu, meu, tudo vai com mais... flui melhor, né? Com certeza. Você faz com a alma, coração, e as coisas vão acontecendo. Naturalmente. Você tem o prazer de tirar música, né? Porque quando você tá num... por obrigação, já não é mais a mesma coisa. Eu sempre falo pro pessoal assim que um músico ele tem ele faz a coisa com prazer mesmo, entendeu? Porque você trabalhar com o que você gosta, né, é o mais prazeroso que tem. Então assim, música faz bem para a alma, deixa você alegre, né? Tipo assim, se você está com algum problema, você ouve uma música, te deixa feliz, né, te dá motivação. Então música é tudo. Coisa boa. Ó, palpite pra caixa premiada. Meu Deus. Qual o valor tem aqui? Valor? Deixa eu lembrar que até... Opa. Eu tipo esqueço, assim, eu esqueço, Não estão vendo, não. Eu duvido você falar, não, então. Não, não tô vendo. Ó, caixa premiada hoje, 2 vinhos do Guedes. E também 3 meses de academia. Forma Academia, que fica no Paravente. Alô, Marcelo, obrigado pelo presente, viu? Mais uma vez. Eu acho que tem 7,80 aí. Não, passou longe. O pessoal tá dando aqui palpite. 64? Passou perto. 71,50. Quanto? 71,50. Não, não, ele passou mais perto. E aí, William, qual o valor? Acho que deve ter uns... R$76. Não, não, menos. 62. Oh. 62? Não, errou. Vou ganhar. Pessoal, eu vou dar aqui um palpite para vocês, tá bom? O pessoal de casa vai acertar, já tem uma galera muito bacana já, ó. 21, 27, 40. Gabriela Freitas, você tá ganhando direto, não vale, hein? Vão achar que é marmelada, mas não é, porque ela tá sempre com a gente conectado e isso é muito bacana. Tá grávida aí. Felicidades, em breve vai estar ganhando. Ó, eu vou dar aqui um palpite. É abaixo de R$60 e acima de 55. Ó, oh, que palpite bom, hein? Acho que é 63. Não, 60... abaixo de R$60 e acima de 55. Quem é, William? 58. 57. 59. Não, ainda não. Alô, Jair França! Meu parceiro, ó. Abaixo de R$60 e acima de 55. 55. Não. 56. Não, agora o pessoal aqui do estúdio já não pode mais. Tá. Pessoal, agora... Tá, você viu? Você deu a deixa. Né? E aí, pessoal, qual que é? Alô, Valdir José, diretamente de São Joaquim da Barra. Ele falou que se ele ganhar, ele vai querer o vinho e vai doar os 3 meses de academia, porque ele mora longe. Solidário, solidário. E aí, vai doar pra galera. Vou começar a chutar os... Alô, Júlio, é assim que funciona, pode chutar os números. 52, não. Alô, quem mais? Quem mais? Dole uma, dole duas, dole três... E aí, bora? Pamela Freire, não, 56, não, passou muito perto. Passou muito perto. Jair França, tá quente. 58,74, ele passou muito perto.
É gostoso, né, gente? Porque vocês não sabem o que está acontecendo aqui. Tipo um 58, 50. Tem centavos, lembrando que tem centavos. É quebrado hoje, hein? É quebrado. E aí, ó, tô olhando aqui, tô acompanhando, viu, gente, ó. Bora, galera, bora. Diego Paredão convida hoje Model Fitness Guarulhos 2018, William Peck. Fala. Alô, Robson Cagão. Seja bem-vindo. Não, tá longe. Alô, Caroline Castilho, passou perto, hein? 57. É porque eu quero dar o prêmio logo, gente. Certo. A gente vai chegando nos momentos finais. Alô, Juninho, presente hoje também. Alô, Cabeça, obrigado por participar aí. Lembrando que quem der o palpite tem que compartilhar a live. E marcar cinco amigos. Com certeza. Se não compartilhar e marcar cinco amigos, obviamente, o que acontece? Não ganha o prêmio. E daqui a pouco tem a tira camisa. Lógico que tem. É, eu desfile. Cadê? É isso aí, galera, vamos lá. Ó, o pessoal ainda não conseguiu. Ó, pessoal, vocês estão longe ainda, ninguém tá ganhando. Vamos embora aqui mostrar. Alana, sim, apresenta esse pessoal. Eles vieram aqui porque, de fato, né? Vamos para as vias de fato. Sim. Além do campeonato, obviamente. Estão preparados. É um concurso de modelo fitness. Isso. Tá? Então não é campeonato, não é, campeonato. Um concurso. É um porque concurso. Fala campeonato, o pessoal se assusta. Já acho que vai brigar um com o outro. Isso, tal. Um concurso. É um concurso de modelo fitness, onde o rapaz, ele tem que ter um corpo onde ele mostra que tem uma saúde, uma qualidade de vida bacana. Isso daí óbvio. É óbvio, você é o que você come. E é óbvio, a gente não vai pedir, a gente não está pedindo um grau de muscularidade alta, que é versus bodybuilding. Quantos jurados tem? São quatro. São duas modelos. O Johnny, que é o, que é o, né, manda-chuva do negócio, eu te amo, amor. Alô, Johnny, um abraço, meu parceiro. Vai treinar lá, Di, meu Deus. Vamos. E tem a Flavinha, que é a nossa madrinha do nosso evento, que é a modelo fitness, tipo, que desbanca a Graciane, desbanca... Ah, é? É, e de Guarulhos, tá? Guarulhos pode... E é guarulhense? Guarulhos que tem legal. Gente legal. Guarulhos é uma cidade, assim, sempre foi, né? Uma cidade que... De muita qualidade, tanto musical quanto no musical, mundo esportivo. Musical, então, nem se fale, né? Tá aqui no sangue, eu amo música. Além de falar de musical, ontem foi aniversário aí, aliás, o maior de Guarulhos, né? Que levou a nossa cidade aí pro Brasil inteiro. Foi aniversário do Dinho, dos Mamonas, ontem. Estaria completando 47 anos. Infelizmente, não tá mais aqui, mas... Faz uma falta muito grande, porque tem muita porcaria tocando por aí. Sim. E aqui tem que se falar a verdade, não é isso? Com certeza. Tem gente que não gosta, tem gente que adora, que ama, mas é isso. Volta ao assunto, Alana. E é isso, e aí, gatas, gatos, gente. Tem os meninos bonitos e as meninas gatíssimas, né? E eles vão ficar pelados hoje, é isso? Não, então. Ah, tá. Vai dar só uma palhinha. Eu pensei que o modo ficava nu. Não, como eles vão entrar... Mulher, o menino, lá, eles vão entrar sem camiseta e bermudão... E depois só de sungão. Aqui ele vai dar uma... Vai só mostrar, né? Porque... A preparação, né? Mostrar como eles estão já... É, porque tem um mês ainda. Falta um mês e pouco, mas já tem que estar, pelo menos, num nível legal, né? No caminho, sem barriga, pelo menos. Sem barriga. Não perde a barriga uma semana, em um mês. Não perde. Por isso tem uma preparação. Então, o pessoal de casa, tiver criança, fecha os olhos dela agora... Em nome de Jesus. Não, é algo bem legal. O que a gente vai mostrar aqui é o que a sua regrinha, aquilo que você se dedica para fazer tanto na música, que é óbvio você tirar sons maravilhosos, com uma voz linda, e eu amo a sua voz. Você é maravilhoso. Obrigado. Que Deus te abençoe. Você, amém. Que você tenha muito sucesso, porque você tem uma qualidade musical sensacional. Obrigado mesmo, de coração. É isso aí. E em questão aqui dos meninos, desse model fitness, é mostrar uma qualidade de vida bacana, entende? Saúde. Isso se reflete no corpo, entendeu? Também não é só o corpo, é um rosto, uma... Conjunto da obra, né, Alana? Conjunto. E esse menino aqui, além de ser muito educado, é um puta de um cara legal. E tá aqui representando uma galera legal também, porque tem muitos meninos legais também. Tá todo mundo na mesma vibe de se divertir, de fazer um evento bacana para todos vocês. E vocês são muito bem convidados, tá bom? Você também.
O Lombardi. Hein, tira a camisa? E aí? Mostrar só um pouquinho, né, do que... Não tudo, né? O que eles vêm fazendo para o concurso, né? É. Fora o tamanho da criança, tá parecendo um parangolé. É o Santana? Olha lá, que bonito. Ele tá... Ele tem uma qualidade muscular bacana. Sim. Né? Alana, e demora muito para a pessoa ficar assim? Então, quando eu competia, eu, além de treinar, já ter um corpo normal, você, para se preparar, acho que vai uns 4, 5 meses para a competição. Tá, mas para a competição... Não, no caso dele, essa daí é a vida dele, né? Baixo, o ano inteiro. Você acumula massa. Você não mantém aquele nível de gordura baixo o ano inteiro. Você tem uma massa no corpo e tal, não fica aquele corpo escultural, mas perto do evento, quando vai chegando perto, você tem que detalhar cada vez mais cada parte do seu corpo. Isso daí é na alimentação? Tudo na alimentação e aeróbios. É mais do que o físico? É isso que é o físico. Sim, sim. Ah, que legal. Tenho descanso. Uhum. Deixa eu falar de você, gato. Tenho descanso, sabe? E muita gente, e tanto para um músico, se não tiver o descanso, sua voz não fica legal no outro dia. Tem todo esse processo. Nós somos um corpo, gente. Então, indiferente da modalidade que você pratica, você precisa cuidar dele. Né? Bacana. Né? Lógico que é. Então, assim, ele, você pode ver, ó, ele, se olhar, você fala, nossa, ele é magrinho, mas ele é todo definidinho. Isso, um corpo tudo de modelo lugar, né? Tem tudo certinho. Legal. Entendeu? E aí vai rolar a andada, como que o cara vai andar. Se ele parar lá... Tá, mas aí... Isso é bacana de você falar. O cara que vai participar do concurso. Na academia, ele não aprende isso. Não. No CrossFit, ele não aprende isso. E aí, como que funciona? Então, aí já vai rolar o que... Porque todo carinha que gosta de treinar, ele fica no espelho lá se olhando. Ele sabe natural, fazer pose. Olha lá, ó. Ele faz, ele posta. Sim, ah, que sovaco, sim. Né? Não, mas é. Você pode, hoje em dia, ainda mais com esse esquema de internet, o que acontece? O cara tira foto o dia inteiro. É. E ele vai vendo o ângulo melhor dele. Puta, aqui não fiquei legal. E vai indo. As mulheres, então, piorou. As mulheres são completamente, né, cheias de disse-me-disse, porque eu fazia a mesma coisa. Mas é isso, os meninos estão no mesmo nível, todos eles, né? Os meninos são ótimos, assim. Acho que você é o mais alto, né? Será? Eu acho que ele é o mais alto. Mas, assim, estão todos no mesmo nível, tudo bonitinho, tudo carinha de neném. E é muito legal isso, porque é uma qualidade bacana. Ó, e daqui para frente tem um mês ainda. Dá para melhorar. Qual que é o processo? É definir mais ou ganhar mais massa muscular? Definir. Como que é? O processo agora é detalhar. Eu não posso perder esculpir, o meu volume, né? E ficar magro igual aquele tripé. Só que eu tenho que ficar detalhar mais o corpo, entendeu? Entendi. Então eu tenho que... Entendi, mas não faço. Entendi. Sim, sim. Eu tenho que manter a alimentação, mas eu tenho que buscar cada vez mais cortes, mais detalhes no músculo. Tem que inspirar... Poxa, o que era aquilo? Tem meninos que têm, como que se diz, dificuldade. Você vai saber. Questão de ombro, um exemplo. Tem Sim. cara que treina, e o ombro dele é maior que o outro. Desenvolve. Isso. Ou desenvolve um é maior muito. Que o outro. Então, ele precisa corrigir isso, porque vai analisar a parte de simetria muscular, que é o conjunto. Entendeu? Então, assim, é tudo. É, o detalhinho que ele está falando não é pegar o negócio lá e esculpir. Não, sim. É a questão do detalhe. É você se olhar. Normalmente, as meninas... Obrigada, Fê. Tá gostosão. Vem cá, meninas. Normalmente, as meninas, o que acontece? Ela vai focar na onde? Nos buracos do abdômen. Ah, entendi. Ela quer... Ela Porque quer a mulher, bumbum. Naturalmente, ela já tem, né, a facilidade com perna, com bumbum. Sim, sim. No caso dela, igual, você vê que ela tem uma cinturinha pequenininha, um bumbum certinho, entendeu? Aí, que ela vai? Ela vai pegar o quê? Na questão de poses. Eu falo para elas, não fica parada, você não é estátua, se mexe. Sabe aquelas menininhas do pânico? Sei, sei. Né? Ficava... Não tá rolando nada e ela tá lá assim, ó. É isso Entendi. Aí que vai fazer. E aí vai rolar a questão da... É óbvio, simetria muscular, que é ombrinho, cinturinha, bumbum. As meninas, elas já são certinhas, normal, né? Ainda mais as que se propuseram a estar nesse evento. Elas já têm um corpinho, todas são sequinhas, bonitinhas. Cada uma tem umas que tem mais pernão, tem outras que tem mais bumbum. Sim. Entende? Mas é isso que é legal. Essa
esse mundo fitness, que é o mundo do esporte, o nadador não tem o mesmo corpo que uma ginasta. Claro que não. Entendeu? Mas não, não faz ele ser pior. Né? É, pelo contrário. Ele tem uma beleza diferente da outra. E é isso que a gente juntou. A gente tem boxeadoras lá, a gente tem dançarinas, bailarinas, elas já são mais esguia, mais certinha, né? Ela, a Paloma, já é da parte da musculação mesmo. Então, assim, normalmente as meninas que mais se destacam no sentido de abdômen e tal são as que fazem musculação, porque elas focam naquilo. Isso. As outras não. Mas isso não quer dizer que só por ela ter um abdômen trincado que ela já ganhou. Entendeu? Entendi. A questão é a desenvoltura, né? A beleza, a forma com que ela vai andar, a forma com que ela vai se apresentar. Então, assim, tem muitas meninas lindas. Tem que estar tudo alinhado, né? Lindas. Cada uma no seu segmento, né? Que isso que é o bacana. Eu peguei nessa tecla no sentido de segmento no mundo esporte, assim. Por quê? Porque justamente... A bailarina não tem o mesmo corpo que uma corredora, nem que o mesmo corpo de uma nadadora. Mas a gente é tudo junto e misturado, e vai Verdade. Ser muito linda. Uma perguntinha para a Paloma agora. Ó, você que tem o abdômen trincado e tudo mais, com certeza você rala muito. Deixa um recadinho para as meninas que estão assistindo, que de repente elas querem ter esse corpo, né? Esse abdômen, essa barriga. E às vezes ela faz uma dieta ou treina um pouco e não consegue achar o caminho. O que você para elas? Então, eu aconselho sempre na dieta, porque depois, assim, agora para a competição que eu tive esse resultado no abdômen, quero melhorar. É sempre o último. É. Então, 90% eu digo que é dieta. Corta algumas coisas e vai dar resultado, não adianta. Deixa eu falar. Corta doce, corta fritura, corta refrigerante, gata. Não corta tem como. Vida, corta o pulso. Não, não, não. Eu falo, gente, se vocês conseguirem fazer isso durante a semana, moço, eu quero começar. Quero começar. Vai para você também, porque você já treinou, você sabe como Sim, é gostoso. É muito Vai bom. Vai começar. Chega de segunda a sexta, você tenta ter essa alimentação. Começa. Não é arrancar de uma vez. Já ajuda, né, de segunda a sexta, não ajuda? Não, segunda a sexta, meu, você não vai se matar. Segunda a sexta, Verdade. Você vai ter a sua reeducação alimentar. E aí, o que você vai fazer? Você vai cortando aos poucos as coisinhas. Chega final de semana, sexta-feira à noite, eu vou comer uma pizza, você vai comer. Chega sábado, você vai comer o que você tem vontade. Domingo, vai descansar. Segunda-feira, você já vai treinar. Você já vai voltar aquilo que você tinha. Você vai ser sua motivação. Eu acho Sim. que eu sou a minha própria motivação. Eu não me inspiro assim. Claro, a gente acha bonito, Juju Salimene, Graciane, mas eu me inspiro na minha evolução. Claro. Né? Porque você sabe seu limite, sim, você vai limite, superando os seus sim, limites. E o que né? eu posso também gastar, porque elas gastam horrores, assim. Também então, tem isso. Uma ajuda, o patrocínio. Isso é muito mesmo, importante, exatamente. Né? Exatamente. Por exemplo, você faz dieta com ovo e tudo mais. Sim. Claro, você vai comprar uma cartelinha lá para dar um dia ou dois. Ela já ganha logo do caminhão. Nossa, o carro dos ovos chegou, já para para lá, já tudo para ela. Tudo, já é difícil, tempo, né, já William? Muito. Já ganha logo de... A galinha, os caras põem a galinha na porta da casa delas lá e ficam cagando ovo o dia inteiro. Não, é diferente, a gente tem que comprar, né? 30 ovos por 10 reais. Gasta. No meu, eu assim, tive uma parada quando eu vi que eu estava gastando demais. Eu não tinha condição para isso. Gasta, gasta demais. O nível deles... Mas não consegue fazer, de repente, uma dieta balanceada e tudo mais para tentar chegar num corpo assim, nível com valor... Não dá? De competição a alto nível, esquece. Comendo ovo cozido, batata doce, esquece. Banana... Não, você só... chega, você tem até um corpo legal. Sim. Mas não para competição. Nível de competição alta, você vai perder. Entendi. Por quê? Porque a maturidade que o suplemento alimentar te ajuda a ter é diferente. Entendeu? É mais avançado, né? É mais acelera avançado. O processo. É, porque você toma um whey, ele vai direto para a corrente sanguínea e tal, não sei o quê. É diferente. Ele chegou aqui, primeira coisa que ele fez, comeu é ovo. É verdade, estava ali comendo. Até claro. Fazer a digestão e a corrente sanguínea liberar para o que precisa, pum, é mais demorado. Entendeu? Então, assim, nem todo mundo tem a condição de se suplementar. Suplemento alimentar já diz, né? É no ato. Legal. Gente, Iron Nutri Suplementos. Assim, hoje foi uma lição, de verdade. Assim, já trouxe aqui também o treinador Daniel, lá da Forma. Legal. Mas hoje também a gente está falando de outros assuntos, né? Do fitness, do concurso, a preparação para isso. Não exatamente um exercício, né? Uhum. Especificamente. E
De verdade, assim, eu gostei muito, porque você acaba aprendendo algumas coisas, tá? Acaba aprendendo algumas coisas. E só desejo sorte, que vocês fiquem sarados a vida inteira, igual o Arnold Schwarzenegger. Alana? Arnold de Toládia, 28. Então. Muito obrigado pela presença de vocês. Deixa aí o telefone de contato, apesar que passa no nosso GC, mas o concurso, fala mais dele. Gente, ó. Recado. Model Fitness Guarulhos, dia 14 de abril, na Casa del Lago Eventos, é na Francisco Gonzaga Vasconcelos, 593, acho que é isso. Acho que é. Se não for também, você se vira, vai, porque vai rolar. Vai estar tá lá. Gente, a gente não vai cobrar, é 1 quilo de alimento não perecível à entrada. Nós temos uma madrinha linda, maravilhosa, gostosa, cheirosa, Flavinha Bonanceia, muito obrigada, que Deus te abençoe. Iron Nutri Suplementos, é uma loja de suplementos que faz a diferença. Claro. Faz a diferença porque você vai lá e você é atendido por quem sabe o que está falando. Está te vendendo, né? Que você precisa. Procure saber mesmo, né? Porque é um medicamento. Então, Iron... E o Johnny, personal, quem quiser se recalchutar, quem quiser ter um corpinho gostosinho, bonitinho. O Johnny é milianos, o Johnny sabe do que fala e você pode confiar, porque o Johnny é porreta. É muito bom, e a gente, assim, ama Guarulhos, e pra mim, meu, na boa, tudo isso que a gente viveu aqui hoje já é um grande marco, assim, no sentido da gente olhar e falar, putz, meu, Guarulhos tem muita coisa bacana, Guarulhos tem gente demais, legal. Tamo junto. Talentos, assim, sensacionais. Gente, a gente tem muita gente legal aqui. Venha, sei lá, se distribua, faça o melhor para você. Você vai ver que faz toda a diferença. Telefone, pode ser? Claro. Telefone. 95901-8296. Falar com a Alana, organizadora do Model Fitness. Coach de poses também. Você que é atleta e quer saber como se portar, fazer poses... Só falar comigo. Oh, tá. Tem outro telefone também, que é do Johnny Personal. Pode falar. Bom? É 529-5217-9316. Muito obrigada. Obrigadão toda a galera que assistiu o Models Fitness dia 14. Aê, show de bola. Pessoal, dá tempo de compartilhar ainda. Fiquem à vontade. Essa rapaziada, muito obrigado pela presença, viu, gente? De nada. Foi um prazer estar aqui, falar com você, escutar essa música ótima, toda a galera aqui. Obrigado de coração. Paloma. Eu que agradeço, estou muito feliz. Boa sorte lá, viu? Obrigada. Quero mandar um beijo para minha mãe. Pro meu pai e para você. Minha mãe, porque ela também é uma incentivadora. E ela é maravilhosa, minha mãe. Que legal, é bom ter a mãe do lado apoiando, né? Aliás, a família, né? O namorado, o marido, o filho. Não. Isso é muito bom, né? Agora, o William. Foi muito bom ter você aqui hoje. Eu vou pedir que você faça mais uma, aliás, mais duas, pode ser? Pode, claro. Di, eu quero agradecer de antemão, né? O pessoal da equipe, o pessoal me abraçou assim, com muito carinho. Podem contar comigo quando precisar. E vamos de música. Show de bola! William Peck, diretamente do grupo Elci Rose. Vou cantar uma das músicas que o pessoal mais pede. Legião, na verdade, o pessoal gosta muito, né? Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Posso estar sozinho, mas sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Perderemos entre monstros a nossa própria criação. Sem noites inteiras, espumido da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução. Se nosso egoísmo não destrua nosso coração, será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer?
Essa é sem querer. Quem é que vai nos proteger? Será que vamos ter que responder pelos seus amados, eu e você? Eita, coisa boa! Antes dele fazer a saideira, eu quero falar pra vocês que é o seguinte: já teve um ganhador da caixa premiada, e essa caixa aqui é 1 milhão, graças a Deus, toda semana. Ó, alô, Júlio César, muito obrigado por ter participado. O prêmio é, ele falou primeiro que eu conferi aqui, o prêmio aqui é o quê? 57 e 55. Ó, 57, 55, mais 2 e 55 aqui. Ó, ó, ó. Aqui não tem caô, ó. Tá vendo? Eles também não acertaram, o pessoal aqui tá presente, porque não viram eu colocar o prêmio. Então, ou seja, ele ganhou aí 3 meses de academia na Forma Academia do Paravente e também mais 2 vinhos do Guedes. Eita, obrigado pela presença e a paciência. Gente, de coração, muito obrigado. Pessoal que compartilhou, continue compartilhando que dá tempo. Mais uma música de saideira. Obrigado, meu amigo. De obrigado, junto. De coração. Show de bola. Até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, gente. A noite vai ser boa. Tudo vai rolar. Vai rolar. Tá certo que as pessoas devem se conhecer. Se olham e se beijam numa festa serial. Oh, na, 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 na. Na madrugada, vitrola rolando um blues, tocando BB King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrar, uma luz, a energia que emana de todo prazer. Oh, oh, oh. Prazer está contigo. Brinde ao destino. Será que meu signo tem a ver com seu? Vem ficar comigo depois que a festa acabar. Valeu, gente, obrigado. Na madrugada, vitrola rolando um blues, sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, uma luz, a energia que emana de todo prazer.